que se muda a cama? Quando é que se muda a cama? Quando é que se muda a cama? Quando é que se muda a cama? Devíamos mudar. Estou sempre a adiar. Devíamos mudar e por arejar. Quando é que se muda a cama? Quando é que se muda a cama? A cama.